Essa canção é pra quem perdeu alguém e não teve tempo de abraçar pela última vez. Pra quem ficou com uma roupa guardada, uma foto na estante, uma cadeira vazia na mesa e um monte de coisa presa no peito. Essa aqui é pra quem não conseguiu dizer adeus, mas ainda fala com Deus sobre essa pessoa. A casa ficou grande demais depois que tua voz se calou. O relógio ainda bate na parede, mas o tempo aqui nunca voltou. Teu retrato olha pra mim como se fosse conversar. Eu finjo que tô bem por fora, mas por dentro eu volto a chorar. Tem café sobrando na mesa, tem silêncio no corredor. Tem domingo que perdeu a graça, tem saudade em cada cobertor. E eu guardei tanta coisa pequena que ninguém consegue entender. Um bilhete, uma foto tremida, um pedaço vivo de você.